Dada, Toledo e o Gão. E o mercado da bola tá esquentando. Vamos lá, Dada Maravilha, presidente tá na Argentina e zagueiro tá chegando. Isso. E o América tá segurando o Messias? Ué, tem que segurar, né, Léo? Porque ele vale um pouco mais do que o Dedé, nós não podemos aceitar proposta nenhuma, mais ou menos. Vamos falar em Dedé, ele fica e quem sai é outro? Não, calma, porque tem reunião agora, mas estamos conversando, vai ser o dia do Fico Cruzeirense. É nóis, e tá chegando gente hoje aí, hein? Pois é, pressão pra cima do Arrascaeta também, fique ligado, a gente volta já já com tudo isso e muito mais pra você. Esquece, você tá rindo. Galo! Falando em pessoas, você tá rindo, Dedé. Com a bancada democrática já calculando a quilometragem do campeonato mineiro. É o jeito, né, Léo? Agora vamos focar no mineiro, né? Vai treinando o campeonato mineiro, essas longas. Tu dando mapa geográfico também, algumas que tá muito ruins em Minas Gerais, né? Então a gente espera que a nossa segurança seja restabelecida através de boas obras aí. Mas enfim, você vai treinando no campeonato estadual porque a Série B também vai ser longa. É, mas a Série B ainda vai de avião, né, Léo? A C é que é voo rápido. Lugar que você pega barco, viu? Passa por tribos. É embaçado, sério. Falou no avião. O que o avião celeste trouxe, o Gão? Desembarcou em Confins, Jadson, tudo certo? Jadson, tudo certo, vai fazer exames agora, né? Representa com o time agora, vai se apresentar com o time agora na reapresentação na parte da tarde. Foi aquela negociação em que foi Digão, foi Ezequiel e foi Bruno Silva também pro Fluminense. Não chega para ser titular, né? Chega para compor elenco, porque a gente tem Henrique, Ariel Cabral, Romero, Lucas Silva ainda no time. Lucas Silva fica? Então, a gente tem ainda esse imbróglio aí, mas acho que o Real Madrid deve deixar ele pelo menos até a metade do ano. Então, desembarcou o Jadson agora no avião celeste. Esse é volante que foi revelado pelo Fluminense, aí foi vendido para futebol italiano. Foi para Fiorentina, né? E agora voltou, né, para o Fluminense. E agora o Cruzeiro teve interesse nele, mas é o que eu digo, não chega para ser titular. O ano passado o Cruzeiro usou muito seu time alternativo, e o time alternativo em algumas horas realmente deu uma tropeçada, quando a gente precisava dar aquela buscar pontos, a gente não conseguiu, e o Jadson chega então para reforçar essa parte também, também para ser um bom substituto. Você vai sentir saudade do Bruno Silva? 60% dos direitos foram repassados ao Fluminense. Muito, demais. Nossa senhora. O que que o avião atleticano trouxe da Maravilha? É agora, desembarca. Esse zagueiro da Maravilha, ele é altão, olha lá. Ele para no ar. Opa, Leozinho, aí fere da ciúme. Igor Rabelo do Botafogo, Botafogo estava segurando a onda porque está cheio de dívida lá e tudo mais, queria uma boa proposta, mas você pensando bem, Dada, 15 milhões, que é o que foi anunciado do investidor atleticano, mais o empréstimo do Gabriel, é uma boa proposta, não? É uma boa proposta, porque o atleticano está desesperado, a diretoria está desesperada. O torcedor está desacreditado. Então, é hora de mexer. Vamos mexer, vamos pegar esse leão e jogar para fora. Agora, a vida é boa por causa disso, né, Léo? Ah. Mesmo quando você está mal, tem um pior do que você, né? Se o atleta está desesperado, imagina o Botafogo que está vendendo para o atleta, piorando o time dele. Está mais desesperado que você, Zé. Então a gente volta já já com mais novidades do nosso futebol. Fica aí com ele. Hoje é o dia de que ligar na tomada. O Galo na tomada. Tá maravilha, Toledo e o Gão. Vocês estão preparados para a Copa São Paulo Futebol Júnior? Vocês Lógico. Acham que o time de vocês está bom? Fala aí, então, sem falsa modéstia, sim. O melhor na base hoje no Júnior é o América. Né? E os outros vão correr atrás. Eu acho que o Cruzeiro precisava se reforçar um pouco mais, porque a Taça São Paulo Futebol Júnior é muito complicado. Ganhamos apenas em 2007, naquela geração do Rafael, do Guilherme. Acho que o técnico do Sub-20 é muito bom. O time me preocupa bastante. Tem toda a minha torcida, mas eu acho que tem umas pecinhas ali que às vezes poderia ser mexida, se a gente no banco quer melhor. Você confia na base, Atlético? Eu confio pela tradição. O Galo sempre deita e rola, né, nesses campeonatos. O Atlético teve em 2019 um sub-17 muito bom. 2019? Não. 18, desculpe. Ano passado, sim. Um sub-17 muito bom, Dada. Né, que alguns jogadores vão ser aproveitados. Porque o que acontece nessa fase, Gão, é o seguinte. Os jogadores de 20 anos, muitos eram titulares ano passado, eles não podem disputar agora.
Então o técnico tem mais ou menos, foi para a Copa do Rio Grande do Sul e tem que remontar o time. Então já tem que vir com essa preocupação antes. Por isso que às vezes o time chega meio desmontado na Copa São Paulo, porque está nesse processo de transição. Agora o América está bem certinho para isso e tem muito jogador bom. Indo jogador do Sub-17, o Bigode, né? Muita gente boa lá. Inclusive, 17 anos e já tem apelido de Bigode. E a mãe dele odeia que eu chame ele de Bigode. Ela vai ficar brava comigo. Mas eu esqueço o nome dele. É igual amigo. Não, Bigode. Se você é perguntar, pergunta pra mim como é que chama o Bode, o Tatu lá de Baipendi. Eu conheço há 40 anos, eu não sei não o nome. Sabe o nome. Vamos ver aqui na Acho do Dudu. O grupo, a Copa São Paulo Futebol Júnior 2019, o grupo 20 de Porto Feliz, Desportivo Brasil com Uberlândia. Hoje estreia 15 para as duas. É um jogo ruim para o Uberlândia porque o Desportivo Brasil tem feito um trabalho excelente nas categorias de base. O grupo 29 em Diadema tem Atlético e aqui da Uanense. Nossa, é a tribo da Dal. Eu quero mão cheia. Eu quero mão cheia. Então fala o nome do time. Quê? Não vai falar não, Léo. Aqui não, dá... Não. Você não dá aqui, nada não, aqui. Fica quieto aí. Aqui dá não, deixa ele falar isso. Aqui que queres. Grupo 3 em Marília, Cruzeiro e Babaçu do Maranhão. Pois é, o Babaçu do Maranhão, não vamos subestimar, vamos pra cima, Cruzeiro, aquilo que eu falei. Precisa mexer em algumas peças pro time se ajustar. Agora, Marília é o reduto de cruzeirenses, hein? Então é bom os cruzeirenses de Marília aí comparecerem, porque o time vai precisar. E a estreia no Grupo 10 em São Carlos, o América com o Atlântico da Bahia. Nós vamos atropelar esse time aí, né? Que até parece com o Atlético, nós vamos atropelar. Agora é o fim dos tempos, né? O Gão com medo de Babaçu, respeitar Babaçu. Ô, Gão, me ajuda aí, velho. Olha só. Se você tá com medo de Babaçu, na hora que você pegar o América, Não respeito que eu tô enfrentando América e Atlético. O Babaçu é muito superior na categoria de base do que vocês dois juntos. E o América esse ano está sem o seu goleiro São João, como diz o Jair Bala, foi oficializado pela Chapecoense aí, ó. É, esse é igual aquele cara, Leopoldo, amigo meu aí, tava casado com uma mulher de 50 anos. Aí separou e tal, eu tava com outro, eu falei, quantos anos? Ele, 55. Eu falei, meu filho, você andou pra trás. Você separou do ano de 50, então tem que pegar de 40. Então você é uma coroa de 50, se eu tiver uma coroa de 50 anos que... Tá ali, vamos focar aqui no João Ricardo. Ele tá comentário. Ó, por dois anos ele se apresenta esse amanhã aqui, na verdade é hoje, né? É. E o João Ricardo queria um contrato, queria um salário com o América, que o América disse, olha, isso aí não dá não, que nós, o América agora tá na Série B, ele queria salário de Série A. É, justamente, agora ele andou para trás, porque Chapecoense... Ele tem mais visibilidade do América na segunda do que a Chapecoense na primeira. Me ajuda aí, João Ricardo. Discordo, Chapecoense permanece na Série A, vai ter grandes jogos, vai ter grandes confrontos. João Ricardo vai poder mostrar o seu valor. O América na Série B, ele não vai ter vitrine para lugar nenhum, né, Toledo? Você me desculpa aí. Você que me desculpe, eu não te desculpo. Por quê? Chapecoense é menor do que a América. Chapecoense tem nome de time. E esse time dá um azar danado também. Então, eu sou contra. Quem eu acho que ele fez bobagem. Quem vai ser o goleiro do América? Eu acho que vai ser o Fernando Leal, Léo, para começar, porque precisa de experiência. Não dá para pôr menino agora, não. Tá saindo um cara que é referência no time e o Fernando Leal vai dar conta, tem muita experiência e vai segurar um. Eu voto no Jori. Acho muito melhor. Gente, você quer confusão, dele, né? Tem eleição? Você tá votando? Eu quero o Jori, que é isso? O Jori é um grande jogador, jogou ano passado, fez grandes partidas e pode voltar sim, sem problema nenhum. E atenção, o vice-presidente de futebol do Cruzeiro está incomunicável. Tem gente querendo gente do Cruzeiro. Ah, sempre tem. Né? Dessa vez a bola é... Arrascaeta, meu querido. Daqui a pouco mais informações, mais detalhes para você. Estamos em contato, na mira do Flamengo. Estamos em contato com o Marconi Barbosa, tentando contato com o Itaí Machado. O Marconi Barbosa até me respondeu, falou que estão em reunião. E vão dar notícia para a gente assim que saírem dessa reunião. Ou seja, estamos no aguardo. Mas eu garanto para vocês, hoje é o dia do Fico Celeste. O dia do Fico. Fica Arrascaeta, fica Thiago Neves, já está determinado, e fica Dedé. Tá rindo por quê, Dedé? Não, eu tô rindo na convicção que ele tem, sabe? Ele tá falando... futebol que você conhece bem, essa certeza toda... Não, o futebol, a gente não pode falar assim, 12 mais 2 são 4. Mas ele é novo ainda, ele aprende. Falando em... Amanhã vende os três, aí pela você vai forma, ver a pela forma como a coisa está sendo conduzida, como o Flamengo tá querendo agir pelas coisas assim, é que não vai funcionar, certo? Pode ser o dia do Fico...
chateado que ele saiu. Não, para time do exterior, se for um time do exterior que estiver agora reunido com o Itair Machado, aí beleza, aí realmente não tem como você competir. Daqui a pouco tem mais detalhes então, porque agora a gente vai falar de uma outra viagem. É a do presidente atleticano Sérgio Sete Câmara. Foi para a Argentina, Dada Maravilha. Uau! Tá de férias. O Sérgio Sete Câmara foi fazer na Argentina. Ele vai trazer joia rara, né? Porque na Argentina só seria tem joia o quê? Rara. Foi no telão. O joia rara seria o quê? Um atacante, um zagueiro? É, tá zagueiro. O Rabelo já veio. Não, nós estamos precisando um lateral, de um meio campo. Uma meiuca ali para fazer sombra ao Casares, por exemplo. É. Né? Para botar a bola é uma mais rápida. Difícil de encontrar. Na verdade, não pode fazer sombra o Casares, não, senão ele deita. Tem que ser concorrência. Tem sombra pro Casares. Tem que colocar sol do Casares. Esquentar a moringa, né, Dada? Ó, Leozinho, você fez isso aí, agora eu vou passar na rua, o pessoal vai pegar no meu pé. Centroavante na mira do Atlético seria esse aí? Quem? Quem? Quem, Hugão? Não estão reconhecendo pelo vídeo, não. Hein? O Corpanzil? Ávila? Eles estão querendo o Ávila? Eles estão querendo o Ávila? É isso mesmo? É. Será esse, Dada Maravilha? O seu é ser cruzeiro mesmo, hein, gente? Eu vou aceitar, eu vou aceitar. Acha um bom atacante? Não, acha um bom atacante. Tem a cara do Atlético? Do jeito que vem, ele põe a bola para a rede. Mas ele tem mais o jeitão do Atlético do que do Cruzeiro. Não existe isso, não. O Cruzeiro gosta de centroavante com mais qualidade, que toca, que distribui, sempre foi assim. Aí a qualidade, o trombador, aí o cara cortou, não, ele é mais trombador, ele é mais dadá, é mais Atlético. O cara que vai com raça, com vontade, mas que não tem... Toledo não conhece muito a história do Cruzeiro, não. Tive muito comum. Você falou de trombador, velho. Qual? O Marcelo Moreno, por exemplo, era trombador. Não, sabe? O Marcelo Moreno tinha um pouco de técnica, né? Também. Que pouco de técnica, segunda velho. Vez ele agora, tá doido. Fala outro. Não, o Borges era mais técnico, né? Deixa eu ver, se for voltar lá eu encontro. O Tostão era trombador, né? Lopes Tigrão era muito bom, Lopes Tigrão. Tinha o Lopes Tigrão, não. Farias, Fortigosa, Anselmo, não. Ramon, meu querido. O Elton Paulista. Nem jogou. Olha a leva de centroavante aí, velho. Não, o Elton Paulista tem técnica também. Muita. O Anselmo nem jogou. Não, mas aí a característica do Ávila é bem mais de trombador do que esse que você citou aí. Né? Até pela complexão física. Concordo. Na verdade, Léo, o Gão essa semana tá querendo me contrariar. Então aqui, se eu falar que o Dirceu Lopes era bom, ele vai falar que era ruim. É não, só isso que ele falou. É o maior cabeça dessa aqui no geral. Dada Maravilha, se for o Ávila, você gostaria. Não, eu gostaria. Mas você sonha com outro argentino, por exemplo, a volta do Prato. Ah, isso é impossível, o cara tá muito valorizado. Tá valorizado, é verdade, Dada. É o seguinte, por falar em valorizado, o Dedé tá na mira do Abel. Abel foi zagueiro, é o novo técnico do Flamengo, né? E ele, o Dedé, o Abel falou com o novo presidente lá, o Landim, falou assim, você pode não trazer ninguém, mas tem que trazer o Dedé. Então Preciso, o Abel tá... de novo no cheirinho aí, ó. Abel fala desse reforço sonhado. Qualquer treinador do Brasil, você perguntar, se você fizer uma enquete, você terá uma... totalidade a 100% de sim, eu quero, eu adoraria ter na minha equipe, é unanimidade nacional, né? É bom, né? Se a gente sabe que o Flamengo está tentando, é porque está pensando grande, né? E é assim que a gente quer. Agora, como te falei, o Flamengo tudo é muito complicado, né? Tudo é muito mais difícil. Tem um site, inclusive, o Gal de notícias nacional, ele é sediado em São Paulo, que diz o seguinte, Flamengo, o site está dizendo isso, Flamengo espera a atitude do Dedé. Atitude é assim, o Dedé convenceu o Cruzeiro a negociar com o Flamengo. meu querido, mas você vai ficar querendo nesse ponto, vai ficar querendo mesmo. Vamos explicar agora, com calma a situação. Vamos. Tá, então, e tem coisas aí, Léo, que vocês não estão sabendo, e que eu vou dar em primeira mão aqui. Vamos lá. Na verdade, o Abel... O sonho dele era o Messias. Só que aí ligaram para o América, falaram o valor, e o América falou, com essa micharia vocês não vêm não, que não tem nem conversa. Aí eles passaram a tentar o Dedé. Léo, então a verdade é essa, está sendo omitido uma parte, mas eu estou aqui para esclarecer. Leopoldo Siqueira, meu amigo Toledo, foi visitado pelo Fred Krueger essa madrugada, esse pesadelo passou por lá, vamos focar no que é sério. Então, porque... A nota oficial acabou do um momento Cruzeiro, de piada, né, irmão, que tá doido. Né? Fica, a nota oficial do Cruzeiro diz o na quê? Sua. Em razão das inúmeras matérias, tarará, tarará, o zagueiro tem contrato até 2021, né, e vai se apresentar hoje. Está garantida a presença
do Dedé hoje na representação. Exato. Tem nada garantido. Cara, pré-representação, todo mundo vem. Vamos explicar uma coisinha. A representação está garantida. É, ué. Vamos explicar uma coisinha aqui. O Dedé, a multa dele, depois da renovação do contrato, que foi em julho, é de 330 milhões. Certo? Aí se impede com que ele possa ir para outro clube ou não e tudo mais? Não, não impede. Quanto seria o valor para ele sair, você acha? Do Flamengo ou de qualquer time? Deixa eu só concluir meu raciocínio e a gente já vai nessa parte aí. Então o que acontece? Com esses 330 milhões, ele pode chegar para o clube e falar, olha, quero realmente ir para um time do exterior e tal. Acho que para um time do exterior, o Cruzeiro até abre mão dessa parte, dessa multa, porque é interessante para o Dedé que ele possa concluir a sua carreira, certo? Perfeito. Para um time do Brasil, o Cruzeiro não vai reforçar um time do Brasil. E da forma que o Flamengo quer, não vai funcionar. O Flamengo foi até o investidor, sondou, procurou saber. Mas desde 2015, a norma da FIFA é a seguinte. Quem determina a venda ou não do jogador é quem tem os direitos federativos do jogador. E não quem tem os direitos econômicos dele. Quem tem os direitos econômicos pressiona, vai em cima, mas determina aquele por quem realmente o time escreve e ele joga. O grupo de investidores, né, que tirou o Dedé do Vasco, contratou o Dedé para o Cruzeiro há 6 anos, 14 milhões de reais, segundo notícias que vem do Rio, estaria então pressionando o Cruzeiro, o grupo desmentiu o Cruzeiro também, a vender para ele tirar essa... para lucrar. Ô, Leopoldo, né? Mas procede uma informação dessa por quê? Investidor não entra nisso para brincar. Lógico que não. Ele não é porque é cruzeirense, né? Mesmo aí, tem um atleticano aí com muita grana que ajuda, mas que também tem lucro naquilo, que é merecidamente. Então, o que que acontece? O cara pôs 14 milhões, tem 6 anos, põe isso aí a um juros de 1%, quanto que estaria hoje? E o Dedé está ficando mais velho. Pode ser que daqui 2 anos... não se consiga 10 milhões pelo Dedé. Então, do ponto de vista do investidor, financeiro, ele está claro. Certo que exatamente, ele é lógico. Esse grupo detém 51,91% do Dedé, o outro grupo 6,5%, uma assessoria 30,5%, né, e um empresário dono de um laboratório 11,9%. Está dando 110 esse trem. E o Cruzeiro ficaria com 20% de vitrine. Sim. E repassaria esse valor. Porque é o seguinte, volta mas deu na mais nota de 100, meu pô. Você tá igual o Galo, cego lá do... Deu mais de 100? Deu mais de 100 aí. Ué, é essa conta aqui, ó. 51,91, 11,9, 6,5, 30%. Aí já quase deu 100. Tem mais 20 do Cruzeiro? Não, porque os 20 do Cruzeiro devem estar incluídos dentro de algum desses faturamentos. O 20 está dentro de alguns 30. Vou organizar, porque senão o telespectador fica maluco. Volta na nota do Cruzeiro. O Cruzeiro colocou nessa nota, inclusive, lembrando aquele artigo, né, aquela portaria da FIFA que proíbe a interferência de terceiros em direitos econômicos de jogadores. É porque antigamente o investidor podia chegar e falar, tá negociado, ponto final, acabou, vai sair, pronto. Agora quem determina é o clube. Não, né? Não, peraí, gente, nunca pôde fazer isso. Está no contrato, certo, Toledo? Está no contrato, certo. Sim. Então, assim, se tiver negócio com o Flamengo ou qualquer outro clube, o Cruzeiro tem que repassar esses valores, obviamente. Sim, claro. Né? Então, adianta alguma coisa a portaria da FIFA? Então, o que adianta é que, por exemplo, se você quiser fazer valer ela, ela vai adiantar. Mas peraí, Leopoldo. Se você quiser fazer valer. Se então... o cara não tinha dinheiro, os investidores entraram e viabilizaram o negócio, eles têm que ter voz ativa também, ué? Senão não adianta você ser investidor. Você pois só entra na hora ruim, de boa grana. Não, mas o que a FIFA quer é o quê? É o fim dos investidores, ou não? Toledo, sim. Aí não vai ter compra de jogador. Mas presta atenção. Quando o investidor vem pressionar o clube faz uma contraproposta. Fala assim, olha, vamos segurar mais um pouco, a gente melhora essa condição aqui, melhora... Tem conversa. Obviamente o Cruzeiro vai sentar para conversar com os investidores do Dedé. Não vai deixar assim, tipo assim, olha, tá querendo, vai vender, como é que é e tal. Tem que sentar e tem que ter conversa. Nesse caso, a questão do Cruzeiro não é financeira, é técnica. Precisa do Dedé, precisa do Dedé. Importante. E mas vai reforçar o Flamengo também, que, tá, né, que vai jogar também. Exatamente, mas o financiador, o investidor, quer o quê? Quer que o Dedé... Não, quer dinheiro. Exato. Se o Cruzeiro, se é Cruzeiro, se é Flamengo, ele quer o dinheiro. É, porque, só esclarecendo rapidinho aqui... O contrato, quem tem contrato na federação é o clube. Sim. Não existe investidor no futebol. É o direito não existe federativo, direito, não, exato. Não existe direito econômico. Perfeito. Existe direito federativo, perfeito. Que é registrado na federação com a multa. O econômico é um subterfúgio que tem para quem investe. Exatamente. Que foi o que eu já falei aqui. Não, você falou que não existia, sempre teve isso. Sempre teve. Eu não falei que não os direitos tinha. São do clube. Eu não falei que não tinha. Veja bem, falando em dinheiro... Thiago Neves acaba de assinar a renovação com o Cruzeiro. O vice-futebol Itaim Machado já garantiu a permanência dele e está agora assinada. Ele tinha o contrato até o final desse ano, tem o contrato agora até o final do ano que vem, 2020, né? E se ele jogar pelo menos 42
jogos, automaticamente será renovado até o fim de 2021. Aí eu concordo, porque obriga o Thiago Neves a ter uma regularidade, a se manter em campo, porque eu acho ele muito importante em jogos decisivos. Em jogos em que o campeonato exige um pouco mais de entrega física, o Thiago Neves não rende tanto. Dessa forma eu concordo. Leozinho, eu queria entrar nessa brecha para dizer uma coisa. Tite, deixa eu te ajudar. A melhor zaga do futebol brasileiro é Dedé e Messias. Por favor. Quê? Dedé e Messias, tem melhor zaga do futebol brasileiro. Gostei, Dadá. Gostei não. Da sua atitude. Sendo que o Messias, como eu já disse, uns 10% mais caro. Daqui a pouco a gente fala da missa do Cruzeiro, na qual vice-presidentes disseram que o fim da equipe de atletismo não está ainda decretado. Daqui a pouquinho, porque agora é hora de falar que o Atlético Dadá Maravilha, então, retorna hoje também aos treinamentos, correto? Graças a Deus. O Corinthians continua querendo o Luan, mas tem que chegar com a grana, não é isso? Porque a troca com o Cleiton já era há muito tempo, não é? E enquanto isso, um campeão de 71 manda um recado. É, o Dadá é maravilhoso, cara, sobre todos os aspectos, né? Como jogador, foi. Uma vez me fizeram uma pergunta falando assim: quem era melhor? Para você, quem era melhor? Dario ou o Reinaldo? Aí eu falei assim, olha, Dario, para mim, é fenômeno. E Reinaldo é gênio. Então não tem quem é melhor. Um é fenômeno, outro é gênio. E é uma pessoa maravilhosa, eu amo muito Dario. Dario é um cara do coração. Todas as pessoas que eu encontro que falam Dario gostam dele. Isso é o maior legado que ele pode ter na vida, isso, né? Então, fora o craque que ele foi e o artilheiro que ele foi. Me agradeceu muito por aquele cruzamento já. Ah, ele fala que 99 fui eu, nada disso. Se ele não está lá para parar no Água Beija-Flor, não tinha o título, não tinha 1-0. Então os méritos são deles também. São ao melhor, são de todos, né? É, realmente. É, beleza, hein? Eu gosto demais do Humberto Ramos e eu fico elogiado. Eu me sinto honrado de ser chamado de craque, eu sei que eu não sou. Eu sou apenas uma máquina de fazer gols. Nossa. Craque era ele, né? Craque era Lula. Ele. Lula. Deve ser muito bom ser elogiado por um craque como ele, né? Que fez história. Agora, você é um fenômeno mesmo. Você é um fenômeno da comunicação. Você criou o marketing esportivo, o marketing pessoal. Parou no ar. Você é formidável. Ele tá falando sério. Você tá elogiando, ele tá brincando. Cara, velho. Ele tá te elogiando. Você tá achando que ele tá brincando. Só não é bom da cabeça desde o início. Ele elogiou agora, né? Que ele tá recebendo elogios e agrediu. É, e atrapalhando meu cabelo, que já não foi muito bem cortado. A reclamação ao vivo pro estado do cabelo. Mandei um recado aí. Puxa vida. Pra cabelo ali. Ai, ai, ai. O Humberto Ramos é membro do nosso Conselho de Notáveis do Troféu Tele Santana. Lembra você, daqui a pouquinho começam as votações, né? Na semana que vem a gente apresenta os candidatos ao Troféu Tele Santana, referente ao ano de 2018, a nossa festa, o Oscar do Futebol Mineiro. E manifestação aqui. Gosto das manifestações das redes sociais. Vamos lá. O Capitão América tá dizendo que não tem nada a ver de Ávila no Atlético. Capitão América? É. Tá assinado. Adilson Batista? Tá comunicando? E o Batman? O que é que o Batman tá falando? O Severo Arantes, de Caratinga, tá dizendo aqui que confia no Igor Rabelo na zaga, complementando a informação da Igor Rabelo, tem 1,91m. Nossa senhora! Com o Hever ali vai ser... Mateuzinho passa debaixo das pernas. Arrascaeta vai colocar a bola na boca dos dois. Arrascaeta jogando por qual clube? Cruzeiro Esporte Clube. Fica. Tá bom. Leozinho, qual... Acabou a reunião lá? Peraí, dá. Ainda não, mas fica. Agora vamos complementar a informação. Quem está reunido com o Itaí Machado? Então, a informação a gente não sabe ainda quem está reunido com o Itaí Machado. É um dos empresários do Arrascaeta que é um dos empresários do Arrascaeta que está reunido tal com ele. Porque tem uma proposta, eu acho que a proposta é a proposta do Flamengo, seria aquela de 10 milhões, de euros. Certo, tal. Mas eu acho que o Itaí Machado vai falar assim, ó, irmão... Tá pouco, tá fraco. Qual que é a multa rescisória dele? 120 milhões. Deve ser mais. Eu ficaria muito aliviado, porque esses comungados, ele não pode ter o América. Ele tem de chaleira, de bicicleta, de calcanhar, de fora da área. É Flamengo, Corinthians, Atlético e América. Ele é o terror desses quatro times. O América fez proposta? O América? Não, nós temos jogador pra posição dele. Tem, ô. Nada. Igual que nem. Não, Leozinho, eu tô emocionado aqui. Em ver tantas coisas bonitas, mas eu queria mandar um abraço para o Humberto Ramos, que ele é meu ídolo. Agora, ele exagerou. Tadinho, craque eu não sou, não.
Craque é ele. É, o Pérez está aqui me complementando aqui as informações, que estão chegando aos poucos, né? Como é que é a proposta pelo Arrascaeta? Seriam de 10 milhões de euros por 75% dos direitos. Porque, na verdade, né, o Cruzeiro tem do Arrascaeta 25%. Daqueles 89% dos outros? É, mas o que acontece? Hoje em dia você tem um jogador desse, é muito difícil o time ter boa parte do percentual dele, né? Até aquela determinação da FIFA, que saiu em 2015, até os clubes conseguirem dominar essa parte toda de manter os direitos econômicos somente para eles, isso vai demorar uns 10, 20 anos. Ou seja, tem muito jogador fera aí que realmente é fatiado ainda. Vai demorar um pouco ainda para isso mudar. Daqui a pouco a gente fala mais de Atlético e vamos agora mergulhar no território que está polêmico, está arenoso, do Departamento de Atletismo do Cruzeiro, né? É, o diretor, até então, do departamento, o técnico também, né, Alexandre Minardi, foi chamado pela diretoria do Cruzeiro para a rescisão dos contratos, né? São 9 atletas? 9 atletas, né, de atletismo. E é um custo de R$30 mil mês. É, isso, exato. É, eu fiquei sabendo de uns 600 mil ano, contando tudo. Sim. É, aí, chateado com tudo isso, Minardi tem procurado aí a imprensa, tem falado poucas e boas, né, Minardi? É. E a nossa reportagem foi até a missa do Cruzeiro ontem encontrar a diretoria. O presidente não foi, está em viagem. Vice de futebol, Itair Machado, está nos afazeres do futebol, né? O diretor-geral Sérgio Nonato também está em viagem de férias. Enfim, vice-presidentes se manifestaram sobre esse fim do Departamento de Atletismo do Cruzeiro, que diz que essa passagem é vencedor. Vencedor de tradição, né? Mais de 20, 30 anos, se eu não me engano, que o Departamento de Atletismo do Cruzeiro traz grandes títulos e leva o nome do Cruzeiro para longe. Afinal de contas, acaba ou não acaba o atletismo celeste? É, eu não acredito que será o fim do atletismo no Cruzeiro. É, eu acho que houve aí um desencontro de informações. O Cruzeiro tem muito orgulho pelo seu atletismo, por todos os esportes especializados. E o nosso presidente Wagner Prisa, com certeza, ele vai trabalhar muito para que o atletismo continue. Eu acho que foi um mal entendido. Eu tenho certeza que o presidente vai se empenhar pessoalmente nessa questão. Ele que é apoiador do atletismo e de outros esportes que o Cruzeiro, outras modalidades que a gente tem hoje dentro do Cruzeiro. E vou ter uma outra conversa com ele para que o que for possível ajudar aí para a gente continuar. Eu estou na esperança e muito otimista contra o atletismo. Então falou primeiro o Hermínio Lemos, vice-presidente administrativo, e agora o Ronaldo Granata, segundo vice-presidente do Cruzeiro. O que está acontecendo? Se os dois vice-presidentes estão dizendo que foi mal entendido, não é bem assim, pode reverter? Eu acho que essa diretoria tinha combinado, ou tinha decidido de acabar? Eu acho que essa questão de rescisão contratual do Cruzeiro é porque realmente, em torno de R$600 mil, esses R$30 mil, na verdade, é custo de atleta e tal, etc. Chegando naquela questão, por exemplo, de material esportivo, e tudo que se é investido, chega realmente, né, a R$600 mil, né? Eu acho que o Cruzeiro deve buscar uma parceria. Gente, isso é uma hipótese, tá? Não é uma informação, isso é uma opinião que eu acho que realmente deve estar passando pelos dirigentes do Cruzeiro, né? Eles devem buscar uma parceria para que esse custo não saia diretamente do Cruzeiro. Mas que o Cruzeiro não quer acabar com o atletismo, isso é verdade, não quer. A gente está ouvindo os dirigentes aí falar, né? Agora, ô Minardi, fica mais tranquilo, mais calmo, entendeu? E às vezes, de repente, é até bom que o atletismo tenha uma certa independência para, de repente, buscar outros ares, ampliar seus horizontes, né? O Cruzeiro tem muito orgulho do atletismo, é bem verdade, 30 anos de tradição, ganhando títulos, se apresentando nas grandes maratonas do mundo todo, representando o Brasil e levando o nome do Cruzeiro para fora. Mas eu acho que é isso, o Cruzeiro deve de repente buscar uma parceria, assim como é com o Cruzeiro do vôlei, né? Como é com outras equipes de repente aí, como foi também com o futebol americano. Vamos ver. Agora, o futuro a Deus pertence, eu acho que vai sair o melhor para todo mundo. Intrometendo no seu time, mas como uma pessoa a vida inteira envolvida com os esportes especializados, né, comecei minha vida trabalhando na Federação Futsal, de vôlei, de atletismo, de natação, e gosto muito dessa variedade de esportes, eu acho que R$600 mil para o Cruzeiro não é nada, né? Então, eu acho que a questão aí não é financeira. A questão aí é mais de uma política interna mesmo, né? A gente sabe que o Minardi é extremamente competente, mas é uma pessoa polêmica também. É polêmico com a gente, da imprensa, e é polêmico internamente no clube.
Então, eu acho que deveriam fazer uma conversar e tentar quebrar essas arestas, porque 600 mil para um clube que está projetando 500 milhões para o ano não é nada. Para a visibilidade que o atletismo dá e para o retorno que ele dá institucional para o clube. Então, eu, se fosse presidente ou tivesse alguma autonomia em qualquer clube, eu nunca acabaria com o atletismo, com o futsal, como fez o Calil. Achei de forma muito errada quando ele assumiu o Atlético, um time campeão mundial. Então, os especializados também são importantes. Tem que parar de olhar só para o futebol, porque senão a gente fica nessa mesmice no Brasil de só ter futebol e não discutir nem apoiar outros esportes. Pois bem, é isso aí. O Cruzeiro venceu maratonas importantes, como a nossa, a Alterosa, né? Maratona Internacional, Corrida na Pampulha, a única que entra no Jardim Zoológico. Frank Caldeira, em 2006, venceu a São Silvestre. Foi. Né? Então vamos ver, aguardar o desenrolar de toda essa situação. Só perdem praticamente para os quenianos mesmo, para os africanos, que entraram no atletismo de forma muito forte, né? Mas é uma das equipes mais fortes do atletismo brasileiro, é do Cruzeiro. É isso aí. Bom, daqui a pouquinho a gente volta a falar do caso Arrascaeta. Acabou a reunião? Eu tenho uma informação. Ainda está lá. Eu tenho uma informação sobre essa questão toda de percentuais, valor de venda. Fique ligado, hein? Porque agora, Dada Maravilha, é hora de ver o seguinte: o Atlético está na Libertadores 2019. Não, está na pré-Libertadores. Não, está na pré, mas nós vamos nadar de braçada e vamos na Libertadores. Vamos a diretoria, em que pese dificuldades financeiras, que são inerentes a todos os clubes brasileiros, né? A diretoria, mesmo o Flamengo que está querendo todo mundo, né? A diretoria atleticana quer reforçar para fazer uma bela Libertadores, não é isso, Dadá? E a gente se recorda, a nossa produção começou a se recordar do seguinte: em 2012, o time que formou a base para 2013, você se recorda o que aconteceu em 2013, né, Dadá? Beleza. Né? Com esse ano que passou, formando o time para 2019, tem comparação? Quais os paralelos que são importantes dos atleticanos fazerem agora? Então, com vocês, a reportagem especial. Se tem uma coisa que o torcedor atleticano gosta de lembrar, é do ano de 2013. Mas pouco se fala da campanha anterior, de 2012. Lembra do Atlético de 2012? Pouco, cara. 2012? Lembro de 2013. 2012 eu não tô lembrar muito bem, não. Pois é, o Atlético foi campeão mineiro invicto, vice do brasileiro e garantiu vaga para Libertadores. Já em 2018, o Alvinegro se classificou para a competição intercontinental na última rodada do Nacional e não levantou nenhuma taça. E aí, será que este ano dá para repetir o feito da Libertadores de 2013? Olha, sinceridade, eu acho meio difícil. A gente tá com a contratação aí, eu acredito que dá pra gente lutar pelo menos. Nós vamos fazer um timaço e vamos vir com tudo. O Atlético de hoje fica muito aquém, né, velho, do que era, pelo menos em 2012, né? E você sabe quem estava naquele time e que permanece até hoje? Apenas Vitor, Leonardo Silva e Hever, que está de volta e pode reeditar com outro pilar daquela base, as famosas Torres Gêmeas. Em questão de liderança e de bastidor, de vestiário, sim, velho. O Vitor ainda, tudo bem que é goleiro, né? Então a gente tem essa pegada, mas o Léo Silva, eu acho que já tá na hora dele passar pra dentro dos bastidores, já começar a ajudar internamente a galerinha que tá subindo da base. O Vitor, o Léo e o Hever é um dos melhores jogadores que eu acho que já vi jogar pelo Atlético. Inclusive o Ronaldinho, mas eu acho que com certeza esse é uma grande força para o Atlético para o próximo ano. Mas como todo atleticano, a palavra acreditar não pode sair do vocabulário. Sempre, acredito no Galo sempre. Claro, com certeza, cara. O atleticano nunca desiste do Galo, né, cara? Eu acredito sim. Vou acreditar, mas o time vai ter que provar pra gente também. Não adianta chegar lá e gritar eu acredito, e os jogadores também não sentir essa energia do Galo. É isso, Dadá. Então, 2012, aquela base com o Ronaldinho e tudo mais, chegou em 2013, deu do que deu. Agora, essa base, na sua opinião, ela tem sustância para fazer um bom time? Eu fico emocionado quando eu vejo o torcedor falando do time, igual o menino falou aí, porque tem que sentir firmeza na equipe, tem que sentir confiança no jogador. Isso que
que é ideal. Não adianta falar em milhões, trilhões, se o jogador chegar aqui e não faz nada. Então, a necessidade do torcedor é estar sempre junto com o jogador. E o jogador respeitar a opinião do torcedor. Porque uma crítica faz parte. Eu fui criticado em 68, eu só voltei a parar na rua. Em 69, o pessoal me agarrava, me levava pela Praça 7. Voltando então, a 2012 e 2019, Dada, a base do time atual, o que você acha que precisa ter para ser ainda melhor? Você não acha muito velha, não? Hever e Leonardo Silva, o Ricardo Oliveira. Bem, você não acha que tá um o time pessoal está assim, falando muito na zaga. Todo mundo está falando na zaga. Eu estou pensando na marcação. Um Donizete, como fez. Agora não, o Donizete já se desligou do Atlético. Mas precisa de um jogador cão de guarda. Xerifão. Pitbull, xerifão lá. Porque a zaga tá solta. Pois bem, vamos voltar a falar então do Cruzeiro. Ontem, 98 anos, teve aquela missa, a diretoria, né, a cúpula principal ali, presidente e tal, não compareceu, mas teve a missa, né, Gão? Foi emocionante. E na sequência eu vou falar mais de Arrascaeta, hein? Fica ligado. Há 98 anos surgia um grande clube na cidade, de páginas heróicas e imortais. E para celebrar o passado e abençoar a nova idade, uma missa foi comandada pelo padre cruzeirense Gilson de Oliveira. Poder transmitir para eles a importância também da fé e do quanto que o esporte pode ser de fato para nós um momento de unidade. Por isso, a alegria de celebrar. O ginásio do Barro Preto ficou lotado de torcedores, todos esperançosos por um bom 2019. E tem uma conquista, a da Libertadores, que vale tudo por ela. Tem 21 anos que não conquista, né? Vai fazer 22 agora. Então tá na hora de ganhar. Eu vi uma, né? Eu tava muito novo, eu vi uma, mas tá na hora de ganhar a Libertadores de novo. Nós já vimos Copa do Brasil, Brasileirão. Esse ano, se vir de novo, nós não vamos reclamar, não. Mas a gente quer mesmo a Libertadores. A única coisa que eu tenho que pedir, papai do céu, hoje é a tri da Libertadores e o Mundial, se Deus quiser, e fecha tudo. Em viagem, o presidente do clube, Wagner Pires de Sá, não esteve presente. Mesmo assim, ele deixou um vídeo parabenizando o time. Muito obrigado por tudo que fizeram pelo Cruzeiro Esporte Clube e um feliz 2019. Arrascaeta é o seguinte, o Gão, recebeu uma informação agora recordando as questões contratuais, né? Ao defensor do Uruguai, o Cruzeiro tem que pagar 15 milhões de euros por 50% estabelecido em contrato. Certo. Né? Então, se vender por 10 milhões de euros para o Flamengo ou qualquer outro clube, não dá, não fecha a conta. Ainda não fecha a conta. Porque deve conta aos investidores. Aí é que tá, né? Então, de toda forma, Arrascaeta tá na ordem do dia. A gente volta a falar amanhã sobre esse e vários outros assuntos, que agora é hora do Alteroso Alerta com Rafael Martins. Vai no alerta! Até amanhã! Fica no fixo do GPC. Amanhã tem notícia. Galo! Obrigado! Alterosa Esportiva.